E aí, clã, eu sou o Renato. Eu sou o Ricardo. Sejam bem-vindos ao Intervalo por Café. Mais uma vez, roda de freestyle, certo? EP34 Cirandinha 2. Pra quem não viu, a gente lançou o react do primeiro vídeo da roda de Free. Gostou? Então, a gente tá pensando em trazer todos. Comenta aí se você acha que vale a pena ir. A gente não vai pular o comentário dessa vez, mas Vou eu quero pular. que, como agradecimento, vocês comentem algo aí, qualquer coisa. Nossa. Nossa, mas também o começo é 4 minutos, né? Comenta qualquer coisa, tipo, deixa um coração, comenta um Boa. valeu, comenta um heróis, qualquer coisa, tá? Só Vambora. para dar aquela engajada, deixa eu pôr o fone. Eu não vou pular o começo, mas também não vou ouvir, né? Já pensou? Bora, aí vai lá, todo mundo pula o começo, né? Eu sei que sua amiguinha achou meu perfil demais. Fica tranquilinha, da onde eu venho tem mais. Pessoal do rap aí. Vamos aí, minha family. One certo, rapaziada? time. Começando aí mais um Tropa da Vente. Caiu Vai quando isso aí? poder o resto. Acho que ontem. Fiote não se cria já. Modelo resta 5, rapaziada. O pessoal hoje, não conseguiu colar, tá ligado? A gente tá falando que essa modalidade aqui é o resta quem? Quem colou? Tá maluco? A tropa tem 9, 8? O nome dessa modalidade é Nossa. resta. Nós estamos em 5, velho. Que isso? Tivemos Falta baixas. 4. Cara. Mas mandaram atestado, tá suave. É, mandaram atestado pro RH. Ah. Nós tem que rimar o dobro, família. Com menos, tem que rimar Vou cada um mandar tem que rimar por suporte. 2. Vamos aí. Uma rima, uma quatro rima, hein? Uma rima. Tô cheio de salto. Essa aqui já fez só o barulho da unha dele. Vai. Tô cheio de salto. Mano. E aê, pai, você dá a vida! Um, dois, três, quatro. Ô, oh, Felipe, não quer. Eu tô os moleques, mano. Ai, viado, ele tá jogando junto, não é? Ele tá na mão. Tá jogando? Do pé. Se só falou mão, carai. Tá. Esse daqui é daqueles que você fumou na montanha. Vê se me estranha. Como se fosse a mãe de pantanha. Nega gostosa, mas é perigosa. Essa daqui eu sei que você gosta. Ué. Não transar com uma, só com várias, só homenagem. Tá ligado? É isso, sacanagem. Né? O meu bonde gosta demais. Não tem uma foda igual a que o meu bonde faz. Nós come, nós dá tapa na cara. Nós pisa na cabeça. Não tem uma puta de São Paulo que não me conheça. Todas me chamam que na isso, DM, mano. Todas me mandam um WhatsApp. Deve ser porque o Big eu Mac não me representa, me mano. É, gente, essa era minha música no passado. Deus fez a obra e hoje eu tô aqui pra dizer pra vocês. Hoje eu tô aqui pra dizer pra vocês. Começa. Eis que a obra foi feita. Meu Deus, mano. Ah, meu Deus do céu. Que doideira, velho. O outro tava empolgadíssimo, né? O Big Mike. Já chegou a colheita. É a cara do... É tempo de colher. Levanta a mão, levanta a mão. Então escuta a mensagem. Por onde você anda, pequeno gafanhoto? Você só tinha um caminho. Eu achei que ele foi um camelo. Prova de fogo. Porque pra muitos não vai mudar em nada essa vida rasa. Mas enquanto você sorri, mãezinha chora em casa. E o cara acertou o total de zero notas, mano. Seu lado é só olhar, vai mudar. Já mudou. Puta que pariu. Vai mudar. Já levanta tá a mão, levanta agora. A mão. Tá um mudando momento. Agora. Vai mudar. Ele tá mudando nesse momento. Já mudou. Já pode mudou. Olhar. Vai mudar. Glória a Deus.
Herege, tudo de um herege diferente. É, então, mano. O Pix da igreja é telefone. Valeu, família. É nóis. Show, show, né, rapaziada? Vamos trabalhar! Agora é a hora do... Essa intro vai pular. Número 2. Número 2, novamente. É 0-1. Abinowell. Abinowell. Partiu boa, minha família. Aí, tropa da vez, certo? Mais uma roda de freestyle. Esse daqui é o Cirandi. Acompanha as regras aí. Lau. Cadê as... Nossa, toma na cara, tá? A regra é calvície. É tomar no cara. Esse daqui é o Cirandi. Acompanha as regras aí. Lau. Bora, manda. Regras, a primeira rodada é livre. O último MC do primeiro... O último MC da primeira rodada escolhe a palavra que inverte o sentido. Cada vez que a palavra é dita, os jogadores mudam o sentido da roda. Sai quem não virar ou virar errado, errar a vez, travar na rima, demorar pra rimar. Nossa, eu saía no primeiro já, porque não lembro nada. Não, é o cubo mágico, Chanclou e voltou e você acompanhou as regras, certo, minha família? O bagulho vai ser daquele jeitão que vai começar, é o Big Chike. Pega, que morreu de novo. Ciranda, Cirandinha, vamos subir. Vamos. Ele não consegue, né, mano? Isso é sério. Vai, Big. Calma. Um, dois. Esquerda, direita. Tem gente demais dentro, não? Esquerda, direita. Um, dois, três, dois, vai. Eu sei que eu sou o cara pra faça. Por isso que eu sei que eu sei que. Anda. Por isso que eu sei que eu errei. Calma lá, meu parceiro, calma. Eu tô andando, vajando. Vou escolher a palavra que vira. Não é flow, ela é flow. Yeah, palavra é flow. Oh, bota de novo. Eu me sinto no show. Yeah, tenho mais um voo. Tô sozinho nesse aeroporto. Yeah. Não conheço essas companhias. São aéreas. Uma doideira, mano. Elas são suas e são minhas. Yeah. Flowzada, calma, calma. Não vira de uma vez que essa porra é pegadinha. Então, por isso que não adianta fazer cara, porque você já caiu na minha. Eu vou tranquilo e calmo. No ano novo eu pulo um dia. E de dia eu tiro o tsunami. E mano, de quebradinha. Flores Bela, era novela da antiga. Sei quantos que ficou nessa, mas sem brisa. Eu preferia outra fita, se pra uma Antonella. Tô de quebra, mas cê sabe ver se não ramela. Nego, cada um com a sua, meu flow é o que te tortura. Se não virou, só pula. Só pula. Mato você com a mandíbula, gesticula, na clavícula, nós anula a sua vida, com esse flow que sempre varia, trouxe o flow tipo regalia. Mas parece que ele não falou? É bom, nego, você sabe, falou, vai com Deus, parece que... Okay, ele pode falou? Falar duas vezes a palavra ou tipo ele não virou? Não virou. Caiu a luz, peraí. Mas eu sei que o meu flow às vezes trava, não deixa os caras ter as palavras, só que os mano tá aqui envolvido, e eu já mandei embora as carcaças. Isso que é foda, mano, o Big Mike errou. É, na primeira falou que Deus ajudou, e depois ele confirmou, porque ele errou de novo e saiu pelo mesmo motivo de não ter rimado no beat. Mano, você tá ligado, se o assunto for gol, chama o Felipe. Ha, meu gol, meu show, mostra quando eu sou reluzente, tipo assim, coloquei lente, mas o meu sorriso já era muito mais do que ser ardente. Eu tinha ideia na mente e tava pensando que a palavra era pronta para virar, só que meu flow acabou de te mostrar aqui. Tchau, WM, vai falar. E o meu flow também, Tim. Mostra várias fitas, você sabe qual é a fita. Outro nem rimou, mano. Você meteu na disciplina. Olha o crente quebradinho. Tá aqui com nós, tá fazendo a rima. O bagulho é muito louco, desanima. Mano, quem vai ganhar essa fita? Só tem uma pessoa que vai ganhar essa fita. Mas eu acho que é show, por isso que o beat virou. Tipo, glow, glow, glow. Se você quiser, eu tiro tipo uma arma, por isso que eu tiro pou, pou, pou. Mano, fazendo essa rima, não tô brincando. Por isso, deixa eu te explicar, eu nem vou falar a palavra flow. Na verdade, eu falei, porque eu queria deixar o barro rimar. Você queria deixar o barro rimar, então faça isso direito, porque virou pra mim. Você tá ligado que eu já vou rimando agora, sem defeito, do início até o fim. Mano, para competir, pra me divertir. Se o assunto é flow, eu entendo muito bem disso. Porque tá ligado que eu nunca vou brincar, sempre vou assassinar quando o teu dente tem serviço. Então você poderia ter deixado o Magrão rimar, mas infelizmente você teve que ultrapassar. E por isso que, agora pra mim, logo nas suas costas você veio até passar. Eu vou deixar, mano, o barro rimar. Sabe por que você foi me perguntar? É que ele sabe o tempo dele. A cada momento a hora vai chegar. O
organizadores de conteúdos, tudo isso no momento. Olha que fita, tipo uma paródia da vida. Mesmo sem rimar, eu tô em movimento, e fazendo isso a todo momento. Por isso eu faço show. É, eu não gosto de MCs que não tem rima e só tem o falou. Falou, ok, é o like que eu dei. Por isso eu vi, plebe eu vi da rei. O que eu quero é uma coisa maior do que um show. Tempo bom mesmo era aquele tempo dos poetas no topo onde eu vi o verso do iPhone. Ele era bom de verdade, mas aí meu parceiro, o tempo passou. E hoje você fica aí questionando a qualidade de quem manda intercalada e quem muda o seu flow. Eu faço a minha na hora certa, vocês sabem que é sem brecha, eu não posso mas perder. Mas esse moleque tempo, é bom também, né? Caralho, a rítmica dele é muito boa, mano. Eu só tenho meus argumentos. Yau, argumentos que estão o tempo inteiro como um vendaval. E yau, o que eu vejo na minha frente são um bando de paga-pau. Os moleques acham que estão rimando mó bem, mas na verdade nós sabemos que eles rimaram mal. Mas continue, tente na próxima, porque o seu flow tem potencial. É, ele tem potencial do, pra ser campeão, mas você sabe muito bem que agora, mano, ele parece espacial. E os caras tão gorando porque ele não mandaram nada e ninguém pode me julgar nem me tirar, porém eu tô rimando e você não é ninguém, então não vem julgar. Meu parceiro, se põe no seu lugar. Se o critério for travar, você vai ter que sair, porque você se engasgou todo fazendo seu free. Mas tudo bem, mano, você não quer assumir, mano. Na moral, isso você vai ter que digerir. Que eu falo minha levada, essa que é a parada. Travou, eu não li, travou. Se chama o da fita, porque tá ligado, mano, que não tem como competir quando é Felipe e quando o assunto é rima. Por isso que esse cara aqui vai passar mal. Fala tanto do rival que julgou o seu parceiro que tava rimando, só que no final você fez igual. Qual que é a graça de seu deu uma gaguejada? Qual que é a graça de você dar uma travada? Sua dicção, sua rima, sua presença de um papo hoje, tia, você não vale de nada. Na minha posse eu tenho flow, tá? Vou te mostrar que no foot é fal, tá? É tipo isso, eu fui pra dentro. Essa câmera, mano. Tá? Fuma na guile e pega de novo. Yo, ficava com uma menina, dei pra ela um Victoria's Secret. Hoje em dia, meu mano, percebi que dinheiro é o limite, fi. E eu não quero mais essa fita, não. Eu só quero ter um beat pra eu poder rimar em cima e me sentir a lenda como se fosse Will Smith. Ela me pediu flores, eu mandei uma levada daquela que é bem venenosa de um jeito, porém ela não gosta mais, é o que nós tem. Não posso errar, isso tá completando. Por isso mesmo eu sigo rimando. A gente gira, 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 gira. Esse flow já tá me deixando tonto, mano. Tonto você já nasceu, não perdeu. Por isso mesmo que eu rimo e eu digo let's go. Se fosse um jogo de bola, é um chute pra fazer um bom gol. Se você não entendeu, meu parceiro, é como um bárbaro, pois você mongou. Eu não sou o mongo, muito menos eu monguei. Você sabe muito bem, tô pique o monge pra bater em você. Vou deixar isso correr, porque eu quero só ver até onde que vai. Enquanto eu tô, a casa nunca cai. A bola não para, você sabe bem que, porém, contra mim, corra mais. Mais. Tô ficando tonto também, rapaz, mas... Mesmo assim me satisfaz, essa brisa eu não perco meu gás. Porque é dessa forma que eu faço acontecer. Eu junto o beat, o dinheiro pra mandar meu flow e fazer isso valer. Sempre junto com todos meus parceiros. Eu tô ciente que cê é inteligente, mas o seu flow não é combatente. É, infelizmente na tropa da Ventes não foi um dos linhas de frente. É, se voltar em você agora, sua mente trava, não vai ter palavra. Você só fica pensando em falar um bagulho que parece isso, mas não é levada. Como que isso não é levada, vai faltar palavra. Sou outra parada, cê não manda nada, não representa sua quebrada. Sua boca já fica calada ou quebrada. Parça, vê se para, meu mano, porque você não me irrita. Felipe já multiplica tudo acima e pô, você que isso precisa. Já que eu não falei das flores, então eu vou falar. Pois, fui quebrada no caminho, tipo assim, também queria ser umas flores. Deixei caixões, mas também deixei espinhos. Eu fiz uma rima pra poder mostrar que nenhuma ideia baixa. Enquanto isso, pode ter certeza que eu não vou falar a palavra pra virar, porque eu sou fora da caixa. Na minha quebrada, quando eu não rimava, eu só escutava, oh! Agora que eu tô rimando, a única coisa que eu escuto é vou, eu vou, suou, suei, meu vô. Era apenas uma plebe, pela cor da minha pele, me determinaram rei. E esse rei não para de cair, um menino que veio do gueto. Nome de nascença era Cauã, mas hoje eles chamam de Barreto. É diferente, né, mano? Cultura dos becos. Por isso que hoje eu faço um flow pro meu povo que é preto. Fui para as ruas fazer minhas rimas e fica tranquilo que eu tô magro. Nossa, me nem sozinho, viado. Vai, vai. Eu nem vi que ele tinha começado a rimar ali, mano. Porque era o Barreto, pô. Era.
Fui para as ruas fazer minhas rimas e ficar tranquilo que eu tô magro. Nossa, me nem sozinho, viu? Vai, vai. Eu girei. Você também não falou, né? Mas tudo bem, vai. Isso é verdade, Lê, sobre falar das flores, para que elas não se calem. Mas se tem um girassol nessa rosa, não fale das flores, deixe que as flores falem. É, dentro das rosas, dentro das rodas, dentro das prosas, dentro das covas, e deixei minha pessoa velha pra fazer rimas novas. Eu integrei flores e elas voltaram, eu sentia que era um bumerangue. Pra não dizer que eu não falei das flores, é tipo um cálice, só que cálice de sangue. Você entendeu a ideia da ditadura? Eu reparti umas ideias na minha mente. Eu acho que eu lembro disso lá na minha formatura, mas hoje eu tô rimando diferente. Você tá rimando diferente, tá rimando com a gente. Eu faço meu flow desse jeito, eu não passo a bola. Chuto pra frente, eu acerto o gol. Demoraram uns 3 segundos pra virar e eu finge que não vi. Porque cê tá ligado que o bagulho é muito louco, mano. Eu tô falando a verdade como o MC. Ah, esse, então eu espero que não vi. Porque 3 segundos, mano, é o tempo para pensar. Independente se ele for 3 segundos ou 3 minutos, do mesmo jeito a gente vai virar. Entende que são rima pra tirar, muito peito simplesmente para poder balear. Então quando você ouvir a palavra flow, eu espero que você não vá tropeçar. Depois dessa você vai virar meu fã. Manda uma DM no Instagram. É, claramente eu sou uma flores, eu sou um flower, porque eu sempre tô sã. Flower. Cara, é que tu é essa, mano? Eu não sei, mano. Eu sei que daqui a pouco desmaia um aí. Pou, pou, veneno. Minha gata, eu peguei um presente, foi lá na floricultura. Mas eles não entenderam a patente, eu trouxe floricultura. Vocês não rimam rápido o suficiente, isso é uma ditadura. Por isso agora, o que eu falo pra vocês, que pela fechadura a vida é mais... Cê mudou, cê olhou, cê ficou. Nada está de nada quando cê escutou. Tipo, isso é um compromisso. Será que essa roda acaba nunca? Então, já que não vai ser pro flow, vai ser com uma. Igual paçoca. Já que não vai ser pro flow, vai ser com uma. Só pra ver se flow vira mesmo. Por isso que eu tô no veneno. Esses caras não entendem, mano, o que eu tô desenvolvendo. Faço isso desde pequeno, sendo que eu já nasci grande. Eu tenho a paz de um monge, eles me chamavam de Gandhi. Mas esse cara é tão vacilão, enquanto isso eu tô matando esses dois com uma feijão gigante. Fazer hoje à noite. Tipo assim, tava pensando nessas ideias que eu tava passando no tempo, só pensando em hoje. Eu tô querendo mandar uma rima pra frente. Como ele disse, essa roda não acaba nunca. Mas eu prefiro uma roda de freestyle que anime esse baile rimando em Rosélia Duca. É isso, mano. Essa roda não acaba nunca. Mas tudo bem, o bagulho é louco. Você sempre vai tomar um pé na bunda. Se o assunto for fazer a minha rima, eu faço ela assim logo simples. Porque o bagulho é louco, meu parça. Atura os pretos, top na vitrine. Top na vitrine, tipo simples, mas agora eu rimo, né? Tipo síntese, pois a síntese que eu tenho é com o rap. Eu mato a Levinsky, esse moleque, os caras nos tocam. Já tá pensando, né, mano? Tô de screen, o MC de internet, mas eles não entendem que o meu flow é mais cabuloso que o da Ivete. Era pra rimar, né? Rimas em 3, 2, 1, agora. Esses caras só me tocam, mano, eu acho isso um show. Tipo assim, quando você escuta a palavra Glock, batendo no TikTok. Sou a sua assassina, se prepara, toque, toque. Flow. Pra ver se bate mesmo, não sei. Pra ver se o plebeu virou rei. O que eu quero mesmo, mano, é não saber do passado. Eu quero interpretar as rimas que eu já mandei. E eu sei que eu tô olhando pro futuro bom duro. Nessa daqui garanto que eu tô maduro. Rimei muito, então não falei um furo. Ele falou flow? Filha da mãe. Uma, Johnny, porra! O bicho tava com um BPM de trap, virou boom bap do nada. Foi a mais longa. Foi boa. Ficou tontinho, o labirintite pegou o pai. Mas foi batalha. Você que tá assistindo, você gosta aí dos nossos vídeos aí, ó, de dinâmica toda segunda-feira. Comenta aí, deixa o seu like, se inscreve no... Bora recortar o fora. Tinha que ter um vídeo hoje, então, né? Segunda-feira? Ah, não. Segunda-feira. Bom, Clank, tá aí. Se você gostou do vídeo, curta, compartilha, se inscreve no canal. Ué, que da hora, velho. Aqui a gente não corta ninguém, não consigo nem falar, mas foda-se. É isso. Cara, minha vitamina B12 tá baixa. A minha também, mas tudo bem. Caralho. Bom, Clank, é isso. Se inscreve, deixa um comentário aí. Tá baixa mais o braço. Tá baixo também. Ah, voltou. É nóis, clãs. Olha o tamanho do meu tríceps. Tá maior que o meu bíceps, mano. Falou!